Está aqui a máquina de filmar. É? Está a filmar? Sim. Olha, fugiu. Não, está ali. Será que isso foca? Hello, Tizanuru! Está contente da vida. Comportamento do Tizanuru National Park. Como podemos ver, ele utiliza as suas pinças para ver o terreno. Vem para cá, vem. Opa, opa, tem muita carninha. Coisinha. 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 E lá, coisinha.